Ter pastagens bem formadas e produtivas depende diretamente das condições de fertilidade do solo. É do solo que as pastagens retiram os elementos minerais que garantem o seu crescimento e vigor. Mas os solos do Brasil, especialmente da região dos Cerrados, são pobres, apresentam uma acidez elevada e são deficientes em elementos minerais como nitrogênio, fósforo, cálcio, magnésio, potássio, enxofre e micronutrientes. Essa deficiência natural pode ser facilmente corrigida. A calagem com o calcário dolomítico resolve o problema da acidez e do baixo teor de cálcio e magnésio. Já deficiências de fósforo e potássio podem ser corrigidas com os fosfatos e o cloreto de potássio. O mesmo ocorre com o enxofre e os micronutrientes. Todos estes produtos são aplicados durante o plantio e posteriormente nas aduações de cobertura, se necessários, em quantidades pequenas. Os custos são relativamente baixos. O grande problema é o fornecimento de nitrogênio às pastagens. O pesquisador da Embrapa Gado de Corte, Dr. Jairo Vieira, explica por quê. O nitrogênio é um elemento altamente indispensável a toda e qualquer planta, porque o componente... É, das proteínas, bem como de outros componentes importantes da planta, mas principalmente das proteínas. E assim como a planta retira nitrogênio do solo, e os solos são naturalmente muito pobres e dependentes da, da aplicação desses nutrientes, eles normalmente podem ser aplicados na forma mineral, na forma de os produtos mais comuns são a ureia, o sulfato de amônio, o nitrato de cálcio e alguns outros menos comuns. Mas que são efetivamente usados para suprimento da, do solo e das plantas do nitrogênio de que elas necessitam. Entretanto, esse elemento, é, ao contrário do, dos outros necessários, que são aplicados ou apenas anualmente, ou em certos casos apenas cada período de tempo maior, três anos ou às vezes mais, o nitrogênio tem que ser aplicado obrigatoriamente todos os anos. É porque é um elemento muito sujeito a perdas de diversas naturezas, principalmente a perda por lixiviação, ou seja, aquela perda ocasionada pela dissolução e, e infiltração, posterior infiltração do elemento através do perfil do solo, e bem como pelas perdas por volatilização. Então, é um elemento que se perde com muita facilidade a despeito de ser de custo muito elevado. Então isso encarece bastante a adubação em, relativamente aos outros nutrientes aplicados. Então o, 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 o custo é alto, além da, da, de ser um, um processo ecologicamente perigoso, arriscado, porque em certas situações em que se aplicam é, nitrogênio com muita frequência, já está começando a aparecer sinais de, de poluição do lençol freático através dessa, dessa lixiviação, através do perfil do solo. E assim, a adubação nitrogenada torna-se cara e de baixa eficiência. As pastagens, por se constituírem basicamente por gramíneas, precisam muito desse nutriente. Uma forma mais econômica e natural de fornecer nitrogênio ao solo e às pastagens é a utilização de leguminosas forrageiras. As leguminosas têm capacidade de absorver o nitrogênio do ar e fixá-lo ao solo, tornando esse elemento disponível às outras plantas. Acompanhe o processo. O nitrogênio é absorvido pelas leguminosas através das bactérias existentes em pequenos nódulos, pequenas bolas que se formam nas raízes. Nesses nódulos existe uma associação simbiótica entre a leguminosa e bactérias do gênero Rhizobium e são essas bactérias que fixam o nitrogênio ao solo, ou seja, o nitrogênio que estava no ar indisponível à maioria dos vegetais está pronto para ser assimilado pelas plantas. O fornecimento através da fixação biológica das leguminosas associadas às bactérias do gênero Rhizobium que retira esse elemento do ar é um processo que além de muito, baixo, muito, mais, muito mais baixo custo, é um processo ecologicamente mais saudável, porque não polui o meio ambiente. As plantas leguminosas vêm sendo utilizadas em plantios consorciados para fornecer nitrogênio ao sistema e, assim, gera benefícios para as gramíneas e animais. Bom, com a capacidade que tem as leguminosas de fixar, o nitrogênio atmosférico, que por sua vez é essencial à vida das plantas, ele traz evidentemente diversos, diversos benefícios. Um deles é aumentar a produção do pasto. Então, quando você comparando um pasto consorciado com outro, adubado da mesma forma com os outros nutrientes, exceto o nitrogênio, você observa uma cobertura de solo, uma, uma altura de pasto bastante maior bastante mais favorável a, a aquele que é consorciado com a leguminosa e bem como a coloração da, da, das plantas das, da, do capim em si o, isso se reverte também na, na produção do gado o gado tem maior disponibilidade maior chance de, de selecionar uma dieta não só consumindo a leguminosa em si que é um, um elemento da pastagem mais rico em proteína, mais rico em diversos minerais, dentre eles o cálcio e o fósforo, bem como ao consumir o capim, estará consumindo também um capim com maior teor proteico do que aquele existente no pasto que não é consorciado. Isso sem falar na cobertura do solo, que é muito mais favorável lá no, no pasto consorciado. E esse é um aspecto da mais alta importância, a cobertura do solo, porque é um. Um, um, um fator que pesa bastante na conservação do solo através do, do impacto de chuvas, de, de gotas de chuva no, diretas na superfície do solo, com desagregação de solo, infiltração e, consequentemente, erosão de solo. Esse é um aspecto da mais alta importância, a cobertura do solo. Podemos dividir os benefícios da consorciação Pastagem Leguminosa em dois grupos: os benefícios diretos e os indiretos. Os benefícios diretos são aqueles proporcionados por um retorno a curto prazo e podem ser identificados e mensurados. Aumento da produção de pasto, aumento da lotação dos pastos, aumento da qualidade dos pastos, aumento dos ganhos de peso por animal, aumento dos ganhos de peso por área, economia de nitrogênio. Já os benefícios indiretos são aqueles a longo prazo e atuam sobre o sistema como um todo maior estabilidade do sistema, menor erosão de solo pela melhor cobertura, maior sustentabilidade do sistema, ausência de poluição ambiental, economia nos confinamentos com animais pesados no seu início, melhor qualidade de carne em animais mais jovens. Os benefícios diretos e indiretos significam com certeza maior lucratividade para a sua atividade. Existem diversas espécies de leguminosas forrageiras indicadas para pastagens consorciadas. O importante é que elas apresentem as seguintes características. Capacidade de consorciar-se com Brachiaria decumbens, uma espécie mais difundida e que necessita de recuperação em maiores extensões a custos reduzidos. Resistência a doenças. Baixa exigência de fertilidade de solos e alta acidez. Alta capacidade de regeneração natural por sementes nas consorciações. Facilidade de produção de sementes. Boa adaptação ao pastejo pelo gado bovino. As principais espécies de leguminosas recomendadas são as seguintes. O guandu, utilizado no consórcio e banco de proteína, tolera a média fertilidade de solo, recomendado para o Brasil Central e Sudeste. A leucena, utilizada no consórcio e banco de proteína, exigente em solos, inclusive subsolo, exige inoculação específica, recomendada para o Brasil Central, Sudeste, Norte e locais mais quentes do Sul, em solos profundos com boa fertilidade. O calopogônio, utilizado na consorciação, tolera solos de fertilidade média. Recomendado para o Brasil Central, Sudeste e Norte. Não tolera frios excessivos. A Poeraria, utilizada na consorciação, tolera solos de média fertilidade, recomendado para a região Norte, sensível a frios e fotoperíodo. A Centrosema, utilizada para consorciação, exige solos férteis. Recomendada para as regiões norte, centro-oeste e sudeste, não sujeitos a frios intensos. Exige inoculação específica. O estilosantes Mineirão, utilizado na consorciação, tolera solos ácidos e pouco férteis. Recomendado de Roraima a São Paulo e Mato Grosso do Sul. E o estilosantes Campo Grande, utilizado na consorciação, tolera solos ácidos e pouco férteis. Recomendado para o Brasil Central. O estilosantes Campo Grande está sendo pesquisado pela Embrapa Gado de Corte há mais de 10 anos, e os resultados obtidos têm sido superiores ao de outras leguminosas, principalmente em sistemas consorciados. Bom, o estilosantes Campo Grande é um material que foi avaliado no Centro Nacional de Gado de Corte da Embrapa, aqui em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, desde longa data. É uma leguminosa nativa de cerrados e, portanto, com grande adaptação a solos de relativa baixa fertilidade. É um material que pode ser implantado facilmente em solos com bastante ácidos, e com uma aplicação mínima de corretivos calcário como fonte de, de cálcio e magnésio, e com uso mínimo de, de adubos fosfatados. Temos implantado esse material em condições de fazenda, em solo degradado com braquiária de decumbis, usando apenas entre 1.000 e 1.500 kg de calcário dolomítico por hectare e 200 kg de superfosfato simples. Veja que essa é uma quantidade de, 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 de calcário insuficiente para corrigir a acidez ou eliminar o alumínio tóxico desse solo. Então é uma leguminosa com bastante tolerância a condições de baixa fertilidade. Por quê? Porque é uma planta adaptada a estas condições. Essa é, sem dúvida, a principal característica do Estilosantes Campo Grande. A baixa exigência em fertilidade facilita a sua implantação e manutenção em pastagens consorciadas, além do baixo custo e fácil manejo e ainda garante uma relação custo-benefício positiva. Uma outra vantagem seria a tolerância, a grande tolerância que tem esse material à doença fúngica chamada antracnose. Os, os estilosantes, de um modo geral, são altamente susceptíveis e diversas outras variedades que já passaram em, pelo nosso meio de, desse mesmo gênero fracassaram e foram dizimadas pela, por essa doença fúngica para a qual ela é absolutamente limitante. O estilosantes Campo Grande, embora não seja imune a essa doença, ele apresenta um alto grau de tolerância e apresenta danos que não são significativos. Esta seria uma outra vantagem do estilosantes. Uma outra vantagem importante seria a grande capacidade que ele tem de fixar nitrogênio atmosférico. Em condições puras, nas condições em que se faz campos para a produção de sementes, esse material foi medido aqui no nosso centro, chegou a fixar 180 kg de N por hectare ano. Veja que isso corresponde a uma fixação de quase 700 kg de sulfato de amônio seria uma adubação nitrogenada de um grande vulto, muito pesada. Evidente que esta fixação não poderia ser esperada numa condição como está esta aqui, em que a leguminosa está consorciada com capim. Mas mesmo aqui, é, nessa condição é, se espera que ela esteja fixando tranquilamente quantidades que podem variar de 50 a 100 kg de nitrogênio por hectare ano. É uma adubação respeitável e capaz de promover é, é, aumentos de produção de pasto e produção animal bastante consideráveis. E esta esta vantagem se faz sentir tanto no período das águas quanto no período da seca além disso o estilosantes campo grande tem uma grande capacidade de regeneração natural através de sementes esse material sob pastejo mesmo com animais permanentes em cima produz uma quantidade de sementes que ao cair ao solo elas germinam e se estabelece e produzem novas plantas, recompondo a população de plantas que morrem e melhorando o estande como um todo que se torna melhor a cada ano que passa. Por essas características, o estilosantes Campo Grande é uma opção viável e ideal para as pastagens consorciadas. Vamos agora acompanhar passo a passo como formar e fazer o manejo correto de uma pastagem consorciada com essa leguminosa.